Olá, eu sou a Viviane do canal Entre Pousos e Decolagens e eu adoro street art. E você? Os artistas alemães de Hamburgo, Caroline e Philipp Goldenstein, que assinam seus trabalhos como Sonnenkinder, são conhecidos por conectarem a arte urbana com a natureza e as questões ambientais. Suas obras são inspiradas por uma grande variedade de estilos artísticos. No entanto, é preciso dar destaque para as intervenções que eles realizam na natureza. Troncos, tufos de gramas ou pedaços de cascas de árvores ganham personalidade através das mãos dos artistas. E claro, tudo com material biodegradável. Para a dupla, a natureza é uma fonte de inspiração. Nela, experimentam diferentes cheiros, ruídos, cores, formas e também diferentes condições de luz. Contudo, não se enganem, a arte do Sonnenkinder, além das florestas, não deixa nada a desejar. É um trabalho igualmente incrível e inspirador.